Brasil. Muito boa tarde, você está ligado na tela da Band. Imagens do nosso amigo, querido Israel. Estou aqui no Largo da Calçada. O Israel pode mostrar aqui. Ali tem a antiga estação de trem, a gente não sabe se vai continuar. Mas olha a situação, Zé. Isso aqui é esgoto. Aqui tem uma boca, onde tem esse equipamento aqui. O pessoal colocou tipo uma barreira. Aqui também. E nesse exato momento, Zé, uma fedantina insuportável. Observe que aqui tem uma feirinha, tudo praticamente fechado. O trânsito está tranquilo nesse exato momento aqui, mas esse esgoto aqui. Conversei rapidamente com alguns taxistas, eles explicaram, tem mais de uma semana, choveu, com a chuva piorou, passou a chuva e esse negócio aqui continuou. Movimento de restaurantes, de hotel, aí diminuindo nesse exato momento, por isso menos água. Mas se o Israel puder mostrar, viu Israel, se você puder mostrar, isso aqui está se alastrando, Zé, por toda a Nilo Peçanha, vai dar uma contra-luzinha aqui, mas você pode mostrar. Mas o fedor está insuportável, sujando tudo, mexe, vira e mexe, o carro passa, acaba batendo e acaba sendo uma vergonha. Estou em Salvador, no Largo da Calçada, onde o comércio é intenso, é um lugar de ligação para a suburbana, aqui para o Bonfim, e esta podridão aqui em um ponto tão importante da cidade, Zé. É vergonhoso. Amiga, eu faço favor aqui rapidinho. Você mora em Salvador? Mora aqui em Salvador? Qual a sua opinião em ver um esgoto desse aqui, a céu aberto assim? Coisa antiga, né? Coisa antiga que nunca termina. Isso aqui faz vergonha isso aí. Muitos anos que isso acontece, ninguém toma providência. Em tempo de chuva, ninguém pode passar por aqui, porque, inclusive, tem pessoas que vêm fazer compra aqui e ficam ilhadas sem poder ir para casa por causa desse tipo de serviço, desse acontecimento aí. Obrigado, irmão. Além de ilhado, como ele falou aqui, o Zé, é vergonhoso, né? Você que tem o comércio aqui, tentamos. Você, observe aqui, tem o pessoal que tem sua banca, a baiana, imagina essa baiana aqui. Ela já vai estar com vergonha de falar, mas tem o comércio dela aqui. Os meninos que têm as suas frutas ali, verduras, legumes. Mas com esse esgoto, quem é que vem comprar, o Zé? Quem é que pode garantir a higiene desses produtos? E o pessoal tá aqui. Do lado aqui tem a feirinha, né? É a feirinha da estação da calçada, observe. Mas o esgoto está aqui, atrapalhando absolutamente tudo, porque o ir e vir está complicado, devido, primeiro, mau cheiro. Segundo, uma vergonha. Isso aqui, Zé, você vai para o Bonfim, aqui você vai para a Ribeira, aqui você está próximo a Irmã Dulce. As pessoas estão chegando em Salvador, a depender do ponto que está saindo, vai passar aqui. E está percebendo aqui que esse esgoto está a céu aberto, em frente a uma estação de trem, antiga estação de trem. Mostra a estação de trem aí, Israel. Está fechada, está na manutenção, né? Que está vindo aí um novo modal. Mas é um ponto fácil. Prefeitura já esteve aqui, viu, Zé? E constatou que é uma responsabilidade da Embasa. Israel, vê se dá para mostrar aqui a letra aqui, ó. A empresa responsável aqui, ó. Mostra aqui, Israel, devagarzinho. Você focou, Israel? Embasa, Zé. Então, não podemos, eu não vou pedir chibatada para você dar da prefeitura. Meu amigo, é triste uma situação dessa que você está diariamente por aqui? Pior que é, eu moro aqui, isso aí está demais, já era para ter, vim consertar isso aí, né? Inclusive eu queria até fazer uma denúncia sobre lá o Hospital da Irmã Dulce, que a gente trabalha lá, certo? E o Rapa não está deixando a gente trabalhar, está querendo levar nossa mercadoria, oprimindo a gente, ameaçando a gente, certo? Eu queria que vocês fossem lá fazer uma reportagem um dia. É mais uma pauta que aparece no ao vivo aqui, vou agendar e vou chegar lá para fazer essa força, viu, irmã? E a senhora fica triste aqui na calçada essa situação, minha irmã? Fala aí. Claro, fico triste, né? Porque quando a gente passa é água de fezes, é urina, é tudo. Rato, até rato morto outro dia pulou na minha perna. Rato morto pulou na perna dessa senhora aqui, Zé. Então, é para as pessoas que estão em casa, as pessoas, você que está em casa agora, você que passa muito aqui pela Nilo Peçanha, aqui do Largo da Calçada, olha as condições. Populares colocou este equipamento aqui para nenhum carro passar e adentrar neste buraco aqui, mas neste exato momento o clima aqui está feio, fedor insuportável, e trabalhar, pegar um táxi, transitar nesta região, está difícil. É difícil e complicado, meu amigo e minha amiga. Atenção em base, hein?
Atenção em base, esse é bairro da Calçada da capital baiana. Que nojeira, hein? Que nojeiro. E o fedor aí deve estar bonito demais, hein, Jackson? Tá amarrado. Tô sentindo daqui. Tá insuportável, Zéu. Não, tá insuportável. Mas essa é a missão, né, Zéu? Tem que passar, mostrar às pessoas a realidade de Salvador. É. Nós estamos chegando em um momento em que o Brasil, gente, é a última lacuna mesmo, Zéu, não tem jeito. Agora então, aquele seu perfume calçado francês aí não adianta de nada, né? Não adiantou não, viu, Zé? Não adiantou não. Mas deixa eu falar uma coisa aqui, Zé. O taxista não quis gravar a entrevista, falou assim, ó. A Embasa fica perguntando o número do contador do contrato das pessoas que ligam. Então, assim, você pode explicar a Embasa como chegar aqui, Zé? Porque foi o que o taxista pediu aqui, porque não dá pra... Ó, o pessoal tá pedindo a Embasa aí, ó. Explica a Embasa, Zé, que tem uma estação do trem aqui. Talvez, só que tem um largo aqui, ó. Ou a estação da calçada. Explica aí, Embasa, você, com essa chibatada aí, pra Embasa entender. A Embasa sabe. Ah, sabe sim, sabe demais. Ô, Embasa, toma vergonha na cara aí. Toma vergonha na cara aí, Embasa. Agora, Salvador, tá complicado, né? Além disso, você sabe que tem uma ameaça de greve aí, né? Você sabe que tem uma ameaça de greve dos rodoviários. Não sei nem como é que foi a reunião de ontem. Não sei nem como foi a reunião de ontem, amigo. O Emerson esteve lá, o Emerson Miranda, o repórter.